Aquiles Grossman, quem fala? Aqui é dragão em chamas! Ah, legal. Dragão em chamas. Cara de pau. Primeiro eu quero que você dê uma agachadinha e enfie a sua cara de pau no seu rabo! Eu não sei em que tipo de babaquice oriental você está tentando envolver a gente, mas o cu na cara. Esse território é meu, então eu não sei o que você está pensando, mas é melhor pensar de novo. Ou então eu vou ter que ir até aí para fazer chover o fogo dos infernos em você. Você vai ter que chamar a porra da ONU e conseguir uma porra de uma proteção para impedir que eu destrua vocês. Eu tô falando de destruição massiva, seu filho da puta! Eu vou massacrar vocês! Eu vou fuder com vocês! Será que dá pra descobrir quem era? Dá sim. Vai.